A pomba cagou justo na tampa. É bosta que não acaba mais, você tá doido? Aí, turmada, tamo indo ali, ó, pra fazer a tampinha nova da carreta, positivo. Tampinha que o pessoal quebrou lá na Gerdau aí, né, no penúltimo vídeo aí que a gente colocou no canal. Tamo indo ali agora pra fazer a tampa nova da carreta, positivo. Mostrar pra vocês ali o serviço dos meninos, né. E pra você que já começou a assistir esse vídeo, eu peço por gentileza, não se esqueça de clicar aí naquele joinha, né. Deixar o seu like aí, né? Que seu like é muito importante pra fortalecer o nosso canal, viu, pessoal? Então, por gentileza aí, né? Não esqueça de deixar o seu like não, positivo? Bora pro vídeo? A Anguera Carretas aqui em Limeira, ó. Já pedi pra fazer o orçamento também. Os três orçamentos que eu tenho que mandar lá na Gerdau. O pessoal me pagar pra mim a minha tampa, né? Os meninos vão fazendo ali pra mim já, ó. E eu tô aqui, ó. Anguera Carretas. Oi, ai. Aí, galera, a tampa zoada. Pelo menos serviu pra encarregar aquele dia, né? Ai, ai. Thank you.
Postinho também teve que fazer outro, porque eles lá amassou. Aí, ó. Pretinho de novo, novinho. Segunda demão de tinta ali, ó. Galera, a tampinha tá pronta, ó. Olha os detalhes pra vocês, ó. Ó. Ah, lá com a tampa. Galera, a pomba cagou justo na tampa. É bosta que não acaba mais, você tá doido? E aí, galera, a gente tirou a tampa, foi lá pintar de novo, que a pomba tinha cagado no trem tudo. Aí, turma, a lazarenta da pomba tá lá, ó. Ó. Tá pronta pra cagar. Aí, tubarãozada. Vocês viu aí, né? Tampinha agora tá zerada. Vocês viu a diferença que é quando o cara tem as ferramentas adequadas pra fazer o serviço? O sofrimento que foi nós aí a semana passada, né? Fazendo a gambiarra na tampa pra voltar carregado. E agora tá aí o vídeo do pessoal que tem as ferramentas certas pra fazer o serviço. E o negócio ficou chique e bacana, viu? Já mandar um abraço aí, né, pro pessoal aí do Anhanguera Carretas, né? Do meu amigo Ney, os filhos dele que trabalham com ele aí. Eu não recordo o nome dos dois meninos ali agora, mas aquele abraço, obrigado aí pelo profissionalismo, viu? E pela prontidão em atender a gente. Então agora é só encaminhar o orçamento e aguardar o dinheiro cair na conta lá, positivo? Galera, pra você que assistiu esse vídeo até o final, eu gostaria de pedir por gentileza que você não se esquecesse de clicar aí, ó, no cantinho esquerdo do vídeo, naquele joinha, deixar o seu like para continuar fortalecendo o nosso canal, positivo? Esse foi o vídeo de hoje. A gente segue por aqui colhendo novas informações, editando novos vídeos. E assim que tiver mais novidade, vamos estar reportando a vocês através do canal. Que Deus, em Cristo Jesus, continue abençoando grandemente a sua vida e até o próximo vídeo.